Fala galera, tudo bem com vocês? Chegamos para mais um treino da Grupa. Pessoal, peço que vocês não pulem essa parte ainda e prestem atenção que a dinâmica de hoje vai ser um pouco diferente. Eu vou começar explicando a atividade para vocês e depois vocês vão fazer, beleza? Se liga aí no vídeo. Galera, aquecimento de hoje. Vocês vão repetir essa sequência 4 vezes, tá? Vão ser 10 meio burpee, palma da mão no chão, corpo para trás. Terminou? Vão ser 10 agachamentos livres, simples. Terminou? 30 toques no ombro. Essa sequência, 4 vezes. O treino de hoje, vocês vão repetir essa sequência durante 20 minutos, ok? Como vai funcionar? Primeiro vai ser agachamento com salto. Se alguém tiver alguma limitação no joelho ou no tornozelo, pode estar fazendo só agachamento livre. Terminou essa sequência de 10 movimentos, vai fazer 10 flexões, tá? Pode colocar o joelho no chão. Vocês podem utilizar qualquer tipo de degrau, pode ser escada, pode ser meio fio, vocês vão estar fazendo 40 vezes. Esse é o treino de hoje. Vamos falar um pouco sobre marcação por zona. A gente vai trabalhar com losango e hoje, especificamente hoje, a gente vai treinar como se fosse a pivô do nosso time, beleza? Então, para a atividade de no espaço de jogo, aqui está representado pela quadra para vocês conseguirem visualizar esse jogo nosso aqui dentro de quadra, mas a gente sabe que vocês têm um espaço reduzido, assim como também não dispõe de todos os materiais que a gente coloca aqui no slide aqui para simular. Então vocês podem adaptar tanto os materiais, espaço de jogo, de acordo com a disponibilidade das coisas que vocês tiverem para desempenhar a atividade, beleza? Dentro desse espaço de jogo vocês vão colocar 3 alvos e identificar esses alvos. Aqui a gente identificou como alvo 1, alvo 2 e alvo 3. Por que que a gente fez isso? Cada alvo corresponde a uma movimentação defensiva. E como isso vai acontecer, a gente vai explicar daqui a pouquinho, beleza? Vamos só explicar o resto do jogo. Vocês também vão ter que simular o time adversário, posicionamento do time adversário e identificar essas jogadoras também. Então a gente colocou aqui em 4 conezinhos, certo? Vocês usem o material que vocês tiverem, como a jogadora 1 sendo a fixa, a jogadora 2 sendo a ala da direita, a ala da esquerda é a jogadora de número 3 e a pivô é a jogadora de número 4. Então, esse vai ficar como se fosse o time adversário de vocês, a quem vocês vão fazer a marcação. Ah, como é que eu vou fazer essa marcação? Eu vou treinar sozinho em casa? Sim, você vai treinar sozinha, né? Você vai precisar de uma bola para fazer esse treino e também você vai ter as suas jogadoras sombras, que é que a gente está chamando de sombra, mas que você vai ter que simular que elas vão estar fechando as linhas de passe junto com você. Então, você vai pensar e imaginar ali onde essas jogadoras estariam posicionadas, certo? E aí, você vai se orientar dentro de quadra. Aqui no slide, elas estão representadas por essas jogadoras cinzas. E você, que vai estar atuando como pivô, é a jogadora de cor azul. E você vai fazer a movimentação que é correspondente a essa jogadora, tranquilo? Então vamos lá, como esse jogo vai acontecer? Vou explicar rapidamente para vocês. Vão fazer um movimento correspondente para cada alvo. Como isso vai acontecer? Vocês vão se localizar em uma parte da quadra, que a gente já vai explicar, e vão chutar em direção ao alvo. Cada alvo vai ter uma sequência correspondente. Movimento para o alvo 1 é correspondente à marcação na jogadora de número 1, depois na jogadora de número 2, depois de novo na jogadora de número 1, depois na jogadora de número 3 e volta para número 1. Poxa, tá muito difícil essa sequência. Gente, essa sequência é uma simulação de passe, tranquilo? Então vocês vão ver como isso vai acontecer agora. Bom, tá aí. Vocês vão se localizar no lado oposto aos lados que estão os nossos alvos e vão fazer a finalização em direção a um deles. Como eu disse anteriormente, a gente está falando do alvo de número 1.
Então vamos lá, fui lá e fiz a minha finalização ao alvo de número 1. Assim que eu fiz a finalização no alvo de número 1, a gente vai simular que essa foi uma finalização perdida e a bola é do nosso ou da nossa adversária. Então a goleira vai repor essa bola em uma das jogadoras. Como a gente jogou e chutou essa bola e fez o gol no alvo número 1, porque é importante que a gente acerte o alvo, beleza, galera? A gente vai simular que a goleira repôs na jogadora de número 1. Por isso é importante a gente identificar as jogadoras. Repondo a bola na jogadora de número 1, qual vai ser o comportamento da defesa? Lembrando que a gente é a jogadora de número de cor azul e as jogadoras de cores cinza são a nossa sombra, que a gente vai só simular e imaginar. A gente vai lá e vai se posicionar em relação à bola, como se a gente estivesse marcando de verdade, e lembrando de fechar todas as linhas de passe e também pensar na orientação de nossas jogadoras, certo? Como eu disse para vocês, tem uma sequência. Essa sequência, ela vai corresponder à troca de passes. A nossa troca de passe correspondente da número da primeiro alvo é bola na jogadora de número 1. Em seguida, essa jogadora vai tocar a bola para a jogadora de número 2, então a gente vai marcar aqui. Vai devolver para a jogadora de número 1 e vai para a jogadora número 3. A gente colocou a colinha lá no início da apresentação para vocês verem, tá? Como isso vai acontecer a movimentação de vocês? Bom, já recebeu a bola aqui a jogadora de número 1, vocês já subiram a marcação. O que acontece? Vocês vão se locomover também, fechando as linhas e imaginando onde as jogadoras que estão no seu time iriam marcar. Só que, gente, aqui no slide a gente não consegue mostrar para vocês como essas meninas elas vão girar o corpo em relação à bola, porque a gente trouxe apenas algumas figuras, beleza? Então vocês têm que prestar muita atenção em qual vai ser a posição de expectativa de vocês em relação à defesa nesse momento, para fechar a linha de passe e também pensando na situação de jogo, certo? Então tá bom, vamos continuar falando da movimentação, né? Ela fechou a linha de passe do meio, né, que seria da ala da direita para a ala da esquerda, que no caso a nossa jogadora está fazendo. E assim a gente segue com a sequência que a gente disse. Então eu vim fazer a marcação na ala 2, tocou a bola, subo de novo para a ala 1. 3. E que a gente sobe para a ala 3, para marcar lá. E por último, ela devolve a bola na ala 1. Então o que que acontece no jogo? Como eu chuto no alvo 1, o jogo termina e começa com a jogadora 1. Tranquilo? Ah, eu não tenho bola, a bola não vai girar no meu jogo. Isso é verdade, gente. A gente não tem como fazer esse time nosso adversário trocar os passes, né, quando a gente estiver treinando em casa. Então o que que vocês vão fazer? Vocês vão chutar a bola para o alvo e vão esquecer do alvo e vão decorar a sequência na cabeça de vocês e vão tentar reproduzir a movimentação que a gente está mostrando aqui no slide. Aqui a gente está mostrando bem devagar, então eu peço que em casa vocês façam com bastante intensidade, como se realmente vocês estivessem numa situação de jogo. Tranquilo? Fazer para o alvo 2? A mesma coisa. Chutei no alvo 2, o jogo começa na jogadora de número 2, que é a nossa ala da direita, lembram? E termina na jogadora de número 2. E a gente está sempre fazendo uma movimentação de passe atravessando a quadra do lado defensivo do nosso time adversário, tá? Então vocês prestem bastante atenção que vocês vão conseguir pensar nisso. Bola saindo do fundo, sempre do fundo. Chuto a bola para o alvo de número 2. A bola vai. A gente imagina que a goleira repôs na ala de número 2. Como eu vou me portar em quadra? De passes. Tocou o passe. Eu subo a marcação. Número 3. Eu subo a marcação novamente. Foi para a jogadora de número 1 de novo. Eu subo a marcação novamente. Tranquilo? Esse vai terminar na jogadora de número 2. Essa é a posição de término aqui com o posicionamento de todas as nossas jogadoras, beleza? Começando, eu chuto no alvo 3. A gente imagina que a goleira repôs a bola na jogadora de número 3 e vai terminar também nessa mesma jogadora.
Fiz o gol, sempre importante a gente fazer o gol. Subo lá na jogadora de número 3. Troca a posse de bola, ela tocou, né? Então eu mudo minha movimentação. As minhas jogadoras também, do restante do meu time, fechando as linhas. Tranquilo. Fez a marcação. Volta essa marcação e eu fazendo a movimentação sempre. E por fim, ela volta na jogadora que originou a jogada, né? Que do alvo 3 ela começa e termina na jogadora de número 3, beleza? Pessoal, agora que vocês já viram como fazer a atividade, a gente vai passar um vídeo aqui que a Maria Paula fez e filmou a atividade em casa para vocês terem uma ideia de adaptação de espaço e de materiais. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente aqui no Instagram da Grupa.